pessoal, agora eu vou fazer uma demonstração prática do uso do módulo PWM para testar a bobina da BMW, ok? Então eu já deixei o equipamento já colocado aqui no veículo. Qual que é o próximo passo? Você conecta ele na bateria, tá certo? Já deixei o centelhador, a garra dele colocada no chassi, no negativo. A outra saída do centelhador você já coloca através desse pino adaptador aqui dentro da bobina para dar contato, tá ok? E aí o que, que a gente faz? Pega qualquer par de fio desses, não tem polaridade. No caso dessa bobina aqui é um pó-chave, um pulsante e um terra, um negativo bateria. Então como é que funciona aqui? Então você vai colocar qualquer par de fio desses, não tem polaridade, coloca nesse primeiro terminal, certo? Coloca aqui, aí coloca o outro terminal aqui, tá? E no caso dessa bobina, eu já deixei um fio conectado no terra, no negativo, no chassi do carro. E você conecta esse outro terminal chassi aqui, tá certo? Nesse pino central aqui, tá ok? É só isso. Aí você vai para esse tipo de bobina, é assim que faz. Você coloca o terra, o pulsante que vem do aparelho e o positivo que vem também do aparelho módulo PWM, tá ok? Conecta o equipamento na bateria, tá? E pronto. E vamos fazer o teste então. Aí você coloca aqui, pode botar a bobina de ignição no meio aqui, onde está o milissegundo, o MS, da rotação. E aí nós vamos ver aqui no centelhador a faísca, ok? Lembrando que sempre tem que ser qualquer bobina de ignição 10 mm de abertura, tá certo? Então vem aqui, abre, olha aí, ó, tá? Olha que beleza. A bobina tá belezinha, tá ok? Então tá dando mais de 10 mm, qualquer bobina de ignição, desde um Fusca até a BMW, é isso aqui. 10 mm de faísca. E vamos fazer um outro teste suplementar, que é o teste de fuga de corrente. Eu também coloquei um outro fio, tá? No caso, estou usando uma ponteira de multímetro, coloquei ela conectada no negativo da bateria e eu vou passar esse fio na bobina, tá ok? Então eu vou ver se tem alguma fuga de corrente aqui, ó. Tá certo? Aqui, ó. Aqui normal, tá vendo? Não dá choque, tá vendo? Tomei um susto, mas não dá choque, tá? Então aqui, ó. Tá? Então se você fizer isso daqui com a bobina funcionando através do módulo PWM, você vai testar direitinho a bobina, tá ok? Aí, ó, tá belezinha, não tem fuga de corrente, nada, não tá furada. É só montar no carro e dar partida. Tá ok, pessoal? Obrigado pela atenção aí, não esquece do meu joinha, um abraço a todos aí. Obrigado, tchau, tchau.